Apresentando Lisboa Oriente, a região mais moderna de Lisboa, com muitas atrações em compras, belas imagens, em mais um passeio explorando a capital portuguesa. Venha comigo! Sejam bem-vindos ao Trips e Flix para mais um passeio por Lisboa. Desta vez, na futurista região Lisboa Oriente. Aqui temos uma das principais estações de trem do país, ligando destinos como Porto e Coimbra. Também destinos internacionais, como Sevilha, Toledo e Madrid. No mesmo edifício, temos um terminal rodoviário, com ônibus para vários destinos turísticos e o grande centro comercial Vasco da Gama. Toda essa região foi revitalizada para a realização da Expo 98, um grande evento internacional, que Portugal sediou, apresentando essa visão futurista e moderna em suas construções. E o Parque das Nações foi um legado que trouxe muitos benefícios para a população. Uma das atrações é o teleférico. Com 30 metros de altura e suspenso por 7 pilares, percorre a orla do Rio Tejo, oferecendo belas paisagens. Como esta, da Ponte Vasco da Gama. A maior ponte da União Europeia. Atravessando o Rio Tejo, até o distrito de Setúbal, tendo uma extensão de pouco mais de 12 quilômetros. O que a torna também a sexta maior ponte do mundo. A parte estaiada possibilitou um vão livre de 420 metros, permitindo o tráfego de grandes embarcações. Um grande feito de engenharia, também inaugurada para a Expo 98 de Lisboa. Esses maiores pilares estão a 148 metros de altura. E o nome é uma homenagem ao maior navegador português de todos os tempos, Vasco da Gama. O passeio de teleférico dura 8 minutos em cada sentido. E o valor de ida e volta custa 9,50 € para adultos. A outra atração é o Oceanário de Lisboa. Em seus aquários são mais de 7.500.000 litros de água, trazendo espécies de todos os oceanos, com representações de seus habitats. O ingresso custa 25 euros. São muitas as atrações e vale muito a pena conhecer as belas estruturas, paisagens, opções de compras e gastronomia. E a melhor maneira de chegar é de metrô, pegando a linha vermelha em direção ao aeroporto. Chegamos à Estação Oriente. Hora do rush e bastante movimento. Daqui podemos pegar trens e ônibus na mesma estrutura.
Só achei que falta mais sinalização. É, economizaram bastante nas escadas rolantes. E isso é uma constante aqui em Lisboa. E é uma belíssima estrutura, que lembra muito o Museu do Amanhã em seus traços. Isso porque a obra é do mesmo arquiteto, o espanhol Santiago Calatrava. Nessa parte estão os ônibus urbanos e intermunicipais. Descendo novamente, temos a parte comercial, com várias lanchonetes e pequenas lojas. Na continuidade, o Centro Comercial Vasco da Gama. Que é um grande shopping center, com um supermercado também. Esse é da rede Continente. Um grande teto envidraçado ajuda com a iluminação natural. E tem vários níveis lá em cima. Boa estrutura! Vamos explorar a parte externa. E aqui já começa a arte moderna. Essa escultura é o Homem-Sol. Haja imaginação. Uma grande arena com capacidade para 20 mil pessoas. Muito bonita a arquitetura do lugar. Final do dia, estamos aqui no Parque das Nações. Quem diria, né? Fez
um dia, um final de tarde bonito aqui. Peguei chuva, peguei frio. E agora? Esse final de semana aqui tá incrível. Aqui as atrações são a parte ali da praça de alimentação e também os passeios de teleférico. E dizem que o pôr do sol aqui também é incrível. Então, a gente veio aqui para conferir, né? Aí você decide se vai ser um pôr do sol incrível, qual vai ser o melhor. Vamos ver. Mais artes. É um enorme lince, todo feito em peças de plástico. Interessante. E aqui, bom, nem vou falar o que penso. O sol já está se pondo, tá ficando tudo mais dourado. Uma beleza, né? Essas cores são muito bonitas. Azul com dourado. Será uma versão portuguesa do Zé Gotinha? Não, né? Esse é o Gil, mascote da Expo 98. O nome é em homenagem a Gil Eanes, que dobrou o cabo bojador em 1434. Saudando aos visitantes e ao pôr do sol. E a indicação das atrações daqui. Teleférico. E essa parte da orla, que é o passeio das Tágides, onde temos a vista para o Rio Tejo e a incrível ponte Vasco da Gama. Na Europa, só perde para a ponte da Crimeia em extensão. Ao fundo, uma imitação de um edifício famoso de Dubai. Ou, como dizem os portugueses, uma inspiração, não imitação. Bem agradável caminhar por entre essas árvores e com todo esse belo visual ao redor. Bonito, né? Tudo ficando dourado ao pôr do sol. Uma cópia. Tudo é bonito. Toda a extensão da ponte Vasco da Gama. Que obra colossal. O grande Rio Tejo. De grande importância para esse país desde os tempos mais remotos. E lá adiante, o final da ponte, com seus 12.300 metros de extensão. Aquela parte é o distrito de Setúbal, a outra margem do Tejo. Deste lado, a parte gastronômica do parque. É, uma vista incrível mesmo, muito bonito, pôr do sol, as cores ficam
muito interessantes. E agora estamos aqui na praça de alimentação do parque. Diversas opções encontrei por aqui. E um cheiro da fome. Um restaurante chinês. Boa variedade. O movimento maior mesmo é mais tarde, quando o pessoal faz o seu happy hour. Essas construções dão um ar futurista, imaginado no final do século passado. É o pavilhão da Feira Internacional de Lisboa, que costuma sediar os maiores eventos da cidade. Um passeio muito agradável nesse parque, com muitos espaços e uma ótima estrutura. Ih, deu uma pane no teleférico, tudo parado. O lado bom é que dá para aproveitar mais tempo à vista do pôr do sol. O ruim é para quem costuma se apavorar mais facilmente. São 30 metros de altura. Mais uma cópia, digo, inspiração. Aí, quem tava preocupado com os bondinhos, ó, voltaram a funcionar. Então, uma pane momentânea. Faz parte. Belo pôr do sol aqui no Parque das Nações para você que está acompanhando mais esse passeio comigo aqui no Trips e Flix. Vamos por cima, explorar as lojas aqui do Centro Comercial Vasco da Gama. Um lugar muito agradável. O horário dos trens. Lembrando que as estações fazem parte da estrutura. Grandes bancos para descansar. Cafeteria. Informações.
pegar a outra escada. Uma visão geral do lugar. Lá está a estação ferroviária. Pena que o acesso para lá está fechado. Mas olha só que bonito. Estamos retornando ao metrô. E aí, gostando do passeio? Confira nossa playlist para descobrir outros lugares incríveis aqui em Portugal. Uma passadinha no banheiro. Muito bom, sanitários gratuitos, limpos e aprovados. Fica bem aqui na extremidade. Mas, bem sinalizado. A sinalização para o transporte público muito também bom. Está bem visível. Vamos voltar para o metrô. Metro, aqui é para metro, os né? Portugueses. Estou conhecendo aqui previamente porque no próximo dia partiremos para uma viagem até Fátima. Muito bem servida. Pegaremos um ônibus da Flixbus, uma empresa que oferece excelentes preços. E vou mostrar como será mais essa aventura. Então, não perca o próximo episódio dessa jornada aqui em Portugal. Aqui, vamos descer até o metrô. Olha a fila para comprar bilhete no terminal eletrônico. Mas eu já tenho o Lisboa Card. Muito boa essa praticidade aqui em Lisboa. Destino: São Sebastião, linha vermelha. Espero que tenha gostado do vídeo e que as informações lhe tenham sido úteis. Deixe o seu like, comente, compartilhe o vídeo e ative as notificações para não perder os próximos episódios.
Agradeço a sua audiência. É isso aí. Um grande abraço e até breve.